Passou flecha, hein? Tá bem aí, filhão? Quer uma aguinha? Quer uma aguinha? Como é que é? Ele vai te puxar, ele vai te puxar. Puxou, morreu. Que só tem nem fazendo grave stop. Quem que tá Aí é mongol? foda, aí é What? foda. Falei, vai puxar e puxou e morreu. Não deu ouvidos.